Posso chamar o item de número 6, processo número 48500-00614-2010-67, resultado da audiência pública número 63 de 2012, instituída com vistas a colher subsídios e informações para o aperfeiçoamento dos módulos formação do preço de liquidação de diferenças, PLD, e glossário de termos, interpretações em relação de acrônimos, anexos das regras de comercialização de energia elétrica, aplicáveis ao novo sistema de contabilização e liquidação, novo SCL. Relator, diretor Edivaldo Alves Santana. Começa a partir do item 2. Em 21 de 8 de 2012, na 31ª reunião da diretoria, a diretoria instaurou audiência pública na modalidade de intercâmbio de documentos com o objetivo de apreciar a proposta dos dois anexos citados, período de 22 de 8 a 5 de 9 de 2012. Em 17 de 10, mediante nota técnica 099, a senha apresentou a análise do resultado da referida AP. É o relatório. Procuradoria. Esse caso também não comporta maiores análises jurídicas. A competência da ANEEL está prevista no artigo 3º para dispor sobre matéria de comercialização. E também a matéria foi submetida a uma audiência pública, como determina o artigo 4º, parágrafo 3º da lei da ANEEL, né? Aqui não há maiores alterações conceituais em relação ao módulo de formação do PLD, só ajuste de texto. A mesma coisa acontece em relação à parte do glossário, sem alterações significativas. Então, a Procuradoria entende que a matéria está em condições de ser deliberada pela diretoria. Ao longo da AP, a ANEEL recebeu 23 contribuições de 6 instituições aí qualificadas, cujo detalhamento, assim como a análise da senha acerca de sua aplicabilidade, encontra-se no relatório de análise das contribuições, anexo à nota técnica 99 de 2012. Com relação à alteração do módulo de formação do PLD, a SEM não identificou necessidade de alterações conceituais, mas basicamente de forma para ajustar textos visando a melhoria do entendimento, adequar descrições, unidades e fornecedores de acrônimos incluídos na proposta original equivocadamente e incluir acrônimos nos dados de saída, por não conterem na proposta original. Quanto ao módulo de glossário de termos e interpretações de relação de acrônimos, a SEM constatou a necessidade de realizar apenas pequenos ajustes relacionados à inclusão de termos e acrônimos faltantes, bem como ajustes em descrições de acrônimos, com vista a compatibilizar as alterações de acrônimos aceitas no módulo do PLD. Com a aprovação desse módulo, dada a relação direta existente entre eles e os termos, expressões, conceitos e definições da Convenção de Comercialização, instituída pela Resolução 109/2004, a SEM entendeu necessário sua adequação, e aí tem a adequação da convenção ao que está sendo feito. Um detalhe, especialmente no módulo de formação de PLD, só vai se verificar se as equações do novo Sinercom estão tal como o Sinercom antigo, depois que for rodado, vai rodado o novo sistema comparado com o antigo. As diferenças vão ser assim ajustadas. Diante do exposto do que consta do processo 48500-00614-2010-67, voto por aprovar, conforme a resolução anexa, os módulos de formação do preço de liquidação de diferença, glossário de termos, interpretações e relações de acrônimo, anexo da regra de comercialização, aplicáveis ao novo sistema de contabilização e liquidação, alterar, conforme a resolução anexa, o artigo 1º da Convenção de Comercialização, de forma adequada nos termos de interpretações constantes do glossário das regras do procedimento de comercialização. É o voto. Ok, em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A gente decidiu por aprovar, conforme a resolução anexo, o modo de formação de preço de liquidação de diferença, PLD, glossário de termos, interpretações e relações de acrônimo, anexo às regras de comercialização de energia, aplicáveis ao novo sistema de contabilização e liquidação, novo SL. E os demais detalhes aí colocados no voto do relator.